Olha, eu tenho que ser sincero com vocês. Não achei que iria hypar para um jogo da Ubisoft. Isso aconteceu com Assassin's Creed Shadows, novo jogo da franquia que vai ser lançado agora no próximo dia 15 de novembro, né? Agora de 2024, se não for adiado para 2025. Vai chegar exclusivamente para PlayStation 5, Xbox Series SX e também PC, né? O primeiro jogo Assassin's Creed a ser exclusivo da nova geração. E Shadows, ele foi anunciado tem um tempo, chamado de Assassin's Creed Codinome Red, né, pessoal, que já era um Assassin's Creed que iria se passar ali no período japonês, e agora, finalmente, a Ubisoft lançou o trailer cinematográfico de mais ou menos 4 minutos, mostrando um pouco da ambientação e dos dois protagonistas que esse jogo terá. E nesse vídeo deu para ter um gostinho, né, do que a gente pode estar esperando na versão final do jogo. A gameplay é planejada para ser liberada agora nos eventos de junho, né, provavelmente durante a Ubisoft Forward, que é um dos eventos, né, que a Ubisoft acaba fazendo para mostrar um pouco dos seus jogos, ou durante aí as conferências da Sony ou da Microsoft. O Assassin's Creed Shadows, ele chega depois de três lançamentos de mundo aberto, que foi o Origins, Valhalla e o Odyssey, e também um outro jogo mais voltada ali à gameplay mais clássica, né, dos primeiros Assassin's Creed, que foi o Mirage. E o Shadows, ele vai voltar para mecânica RPG e mundo aberto. Se você não gosta desse tipo de mecânica, né, desse tipo de gameplay, infelizmente ou felizmente, né, se você curte, Shadows vai ser nessa temática, né? Foi feita pela mesma equipe que desenvolveu o Assassin's Creed Odyssey. Inclusive, em declaração, né, o diretor do jogo, o Jonathan Dummett, ele disse que o Shadows está numa escala semelhante ao jogo ambientado no que foi o Assassin's Creed Origins. E ele disse também, né, pessoal, que esse novo jogo, ele tá alinhado com os últimos Assassin's Creed que eles fizeram, no caso a trilogia de RPG de mundo aberto, o Odyssey, Valhalla e o Origins, e também vai ter elementos dos Assassin's Creed clássicos, o assassinato, né, a furtividade, está de volta, não vai ser aquele RPG hack and slash ou RPG que você sai explorando tudo. Tem ali as mecânicas de Assassin's Creed presente, as mecânicas clássicas. O trailer, né, no caso esse CGI a Ubisoft acaba fazendo muito bem, né? Todos os últimos Assassin's Creed que eles anunciaram, o primeiro trailer de anúncio mostrando um pouco do protagonista da ambientação é sempre em CGI, e talvez esse trailer novo só perca para o anúncio do Valhalla, né? Eu hypei demais pelo Shadows, principalmente por conta da temática, né? O Japão feudal, vai ter presença de samurais, ninjas, shinobis, a temática ali mais feudal, né, do início lá do Japão. Inclusive, esse Assassin's Creed Shadows, pessoal, se passa no período Azuchima Moyama, né, uma das histórias ali japonesas, e ele começa em 1579 e continua até o início da década de 1580. E não só o trailer chamou a atenção, também temos liberado a pré-venda do jogo, e com ela a gente tem acesso aos valores que são cobrados tanto na versão de PC como também de PlayStation 5 e de Xbox. Praticamente todas as versões permanecem o mesmo valor em todas as plataformas, galera. Infelizmente ou felizmente para quem tem grana, né, o jogo, a versão standard, né, a versão que só vem o jogo base e um bônus de pré-venda, que no caso é um cachorrinho ali, né, de companion, tá saindo pela bagatela de R$ 350 a versão base do jogo, enquanto que a versão Gold, que vem o jogo base, bônus, né, de reserva, que no caso é o cachorrinho, um passe de temporada com alguns conteúdos adicionais sendo lançado futuramente, e acesso antecipado de 3 dias antes do lançamento, ou seja, a partir do dia 12 a galera já começa a jogar. Essa edição Gold tá saindo por R$ 550, e não se espante porque a Ultimate Edition, que mantém o jogo base, o bônus de reserva, o bônus de pré-venda, né, o passe de temporada, o acesso antecipado de 3 dias e um pacote Ultimate, que no caso são mais ali itens cosméticos e também alguns pontos de habilidade, ela tá saindo pela bagatela de R$ 650. Ou seja, saímos lá dos R$ 200 que muita gente já achava caro, para passar para R$ 350 a edição base e R$ 650 uma edição Ultimate, que te dá apenas alguns itens cosméticos e acesso 3 dias antes do lançamento do jogo. Se você quiser pagar barato no Assassin's Creed Shadows, né, galera, se você quiser jogar, tem uma maneira no PC, pelo menos, que é você assinar o Ubisoft Plus. Isso porque você consegue jogar a versão Ultimate pagando R$ 60 por mês, né, que é como se fosse ali, digamos, o Game Pass da Ubisoft. Você tem acesso a todo o catálogo de jogos lançados pela Ubisoft, incluindo o lançamento do Assassin's Creed Shadows. Então, se você planeja zerar o jogo ali em um mês, uma semana, duas, né,
talvez seja uma boa você pagar R$60 ali por mês, zero jogo, beleza. Depois, se você quiser, você compra quando ele tiver em promoção. Porque pagar R$350 atualmente tá bem, bem caro, né? Todos os próximos e novos lançamentos da Ubisoft vai vir com esse padrão. R$350, R$550 e R$650 de preço. Outro detalhe, né, galera, é que a gente tem algumas informações extras da gameplay do jogo. Como eu disse, o Shadows, ele vai ser um jogo de mundo aberto, vai pegar mecânicas que foram implementadas no Valhalla, Odyssey e Origins. Inclusive, a partir do Valhalla, a galera já estava começando a achar meio saturado, né? Foi por isso que eles lançaram o Mirage, que é um jogo ali mais pé no chão, um jogo que tem as características de gameplay dos primeiros jogos. Agradou, né, muitos fãs que curtiam mais uma gameplay voltada ao assassinato. E agora, o Shadows, ele volta novamente com o RPG, as mecânicas de mundo aberto, e ele vai ser bem parecido com Assassin's Creed Syndicate e apresenta dois protagonistas. Você pode alternar entre eles enquanto joga a campanha, né? Como samurai, o Yasuke é capaz, né, no caso o protagonista masculino, ele é capaz de usar sua arma para bloquear ataques e realizar defesas, e Naoe, a protagonista feminina, é capaz de entrar em combate, mas não consegue nem bloquear ou desviar de ataques. Ela é mais ali a protagonista ninja, a protagonista para quem curte jogar mais stealth, mas vai ter momentos que você vai ter que obrigatoriamente jogar com um deles para completar missões da história e você conseguir avançar no desenrolar da trama, né? Mas já foi confirmado pela Ubisoft, se você quiser jogar apenas furtivo, você vai conseguir usando ali a protagonista meio ninja. Outro detalhe interessante é que nesse jogo a armadura inimiga, ela possui um sistema de durabilidade e ela pode ser quebrada, né, durante o combate. E praticamente todos os acessórios do jogo podem ser danificados dinamicamente por suas armas, seja moitas, seja ali os objetos, né, presentes nos cenários, itens também, né? Então vai ter um sistema de física bem interessante na parte ali de mundo aberto do jogo. Cada arma vai ter sua própria árvore de habilidades e você pode ali investir tempo, né, para melhorar determinados tipos de armas caso você tenha proficiência com ela. E além disso, você pode simplesmente até mesmo criar sua própria katana a partir de componentes, né, coletados, e você pode personalizá-las. Então vai ter um sistema ali de construção de itens, né, de crafting bem interessante. É claro, esse sistema também de proficiência, né, com determinadas armas que você estiver jogando. Outro detalhe do Assassin's Creed Shadows, ele é baseado, né, pessoal, em uma versão recém-atualizada do motor da engine chamada de Envil, que é uma nova tecnologia que ela permite melhorar a iluminação através de iluminações globais e também adicionar novos objetos, né, quebráveis e malhas de ativos mais detalhados e muito menos pop-in que vai aparecer na tela. Então é um motor gráfico que a Ubisoft melhorou e por isso provavelmente ele está exclusivo apenas da nova geração. E também espero que eles adicionem melhores animações faciais, porque os últimos Assassin's Creed, a Ubisoft tá quase virando ali a Bethesda, né, em questão de animação facial dos personagens, né, eles não expressam muito bem ali as emoções. Então espero que com esse novo motor gráfico tornem o Assassin's Creed Shadows bem melhor em comparação aos últimos jogos, tanto na parte gráfica como também na parte técnica. Além disso, o mundo do jogo, como ele vai ser um mundo aberto, ele vai ter um sistema sazonal que você vai ver ali mudanças, né, durante as três estações, né, no caso quatro estações, né, a primavera, verão, outono e inverno. E essas estações, elas também vão afetar o comportamento dos NPCs, e o sistema climático, ele vai ser totalmente dinâmico e vai oferecer aí condições climáticas adequadas com base na região e na estação que você tem. Então tem momentos ali de chuva, momentos em que, se você tiver, por exemplo, no inverno, né, vai ter o sistema de neve, ou até mesmo no outono, que não vai ter as moitas para você se esconder. Então vai ter todo um sistema ali dinâmico. Tô curioso para ver como que eles vão implementar isso nesse jogo. Outro detalhe é que o mapa, ele é dividido em regiões com base nas províncias históricas reais. Os icônicos pontos de desincronização, eles vão retornar, né, que é aquela famosa torre que você sobe e dá aquele 360 para liberar toda a região, né, para você ver os itens diferentes. Só que nessa versão do jogo, a gente não vai ter aquela porrada, né, de itens na tela, não vai ter aquela quantidade absurda de marcações para você explorar. De acordo com a Ubisoft, eles melhoraram esse sistema de pontos, né, de interesse, e agora você vai fazer o scanner da área, só que a área não vai ficar completamente marcada. Conforme você avança no mapa, você vai encontrando esses objetos, né, essas interações para você fazer. Então eu acho que a exploração do Shadows, se ela for confirmada, né, vai ser bem mais orgânica em comparação aos outros Assassin's Creed. Além disso, outras missões, elas também estão espalhadas organicamente no mapa, né, se você só vai liberar elas se você interagir com determinados NPCs. E a maioria das missões, como eu disse, elas podem ser concluídas com Yasuke ou a Naoe, permitindo a liberdade
verdade, também de abordagem, né? Se você gosta de jogar mais partindo para cima, né? Gosta de jogar mais no ataque, você vai ter essa possibilidade. Ou se você gosta de jogar mais furtivo, você também vai ter essa possibilidade. Com os dois protagonistas, né, tendo gameplays totalmente diferentes. Então, achei bem interessante. Tô hypado para essa versão nova do Assassin's Creed. Não sou muito de hypar jogos da Ubisoft, mas eu acho que o Star Wars Outlaws e o Assassin's Creed Shadows, que vão sair esse ano, talvez sejam os dois jogos, né? Estou mais com hype desse ano. Então, espero que tenhamos algum gameplay ali que mostre um pouco mais do mundo aberto, um pouco mais do sistema de combate. Por enquanto, a gente não tem requisitos mínimos para PC, nem muito menos recomendado. Assim que eles atualizarem a página lá do site, eu gravo outro vídeo, né, informando para vocês se o jogo tá pesado ou não, mas acredito que, por ser de nova geração, com um motor gráfico totalmente novo, esperem aí pelo menos uma 2060 de mínimo para rodar esse jogo. Comenta aí como é que tá seu hype para Assassin's Creed Shadows, se você planejou comprar, se você planeja assinar o serviço da Ubisoft Plus, ou se você simplesmente, né, não deu a mínima e não espera nada do jogo. Tanto sua opinião é sempre muito importante. Comenta aí se gostou do conteúdo, deixa um like. Nos vemos no próximo vídeo. Forte abraço, valeu, falou!